Galo, grande Otero, capricha Otero, Fábio preocupado no meio do gol, vai pra bola, Otero, pezão direito, jogou na área, desvio, caixa! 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 Galão da massa, Ricardo Oliveira, o centroavante, o 9 do Galo, abre a contagem, inaugura o placar da decisão. O cruzamento do Otero, a falta na direita, na segunda trave, Ricardo Oliveira chegou e guardou no fundo do barbante, o Galo sai na frente aos 36, primeiro tempo do morto. Ricardo Oliveira, o meu bom pastor, nada me faltará. No fundo do barbante, o Galo tá na frente na decisão. Liga bicudo, liga bicudo. Para a equipe do Atlético fazer a cobrança, Otero para a batida, perna esquerda, desvio para trás, caixa! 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 Adilson! Gol! Do Galo! Otero na cobrança do escanteio, na entrada da pequena área, apareceu uma cabecinha loirinha ali, desviou e ele entrou no fundo do barbante, cobrança do escanteio, Adilson desviou, ele entrou por entre as pernas do goleirão Fábio e foi pro fundo do barbante. Adilson, um gol sensacional aqui no Morto, desvio do Adilson, ele entrou por entre as pernas do goleirão Fábio e foi pro fundo do barbante, o Galo faz 2-0 no primeiro tempo e vence o jogo, tá na frente o Galão da Massa, 2-0. Lá vem Otero, pezão direito, só rolou, ela fica para Casarizar na ponta esquerda, ele toca de novo para Otero, novo cruzamento, Ricardo Oliveira, caixa! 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 De novo, eu falei há instantes atrás, tá grogue o Cruzeiro, tá grogue, tá nas cordas o Cruzeiro aqui no Morto, tá nas cordas o Cruzeiro aqui no Morto, Galo fez 2-0, continua em cima, faz o terceiro, Ricardo Oliveira, Ricardo Oliveira, Ricardo Oliveira, o meu bom pastor, nada me faltará, no fundo do barbante, é o terceiro do Galo, é o segundo do Ricardo Oliveira. Dominou, recuperou, Sassá dominou, lançando a grande área, virou o jogo na direita, ao chute no gol, bola passa, gol, não, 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 gol, Zoiro, lançamento na grande área, ele penetrou mesmo de perna direita, chutou forte no canto esquerdo, diminuindo o placar quando eram decorridos, no segundo tempo, 38 minutos agora, diminui o Cruzeiro, 3-1 é o placar para a equipe atleticana em São Paulo.